Olá, poderosas e poderosos. Espero que esteja tudo bem com vocês. Hoje eu vim contar uma novidade. Mas antes de começar o vídeo, já deixa o seu like, se inscreve se você não for inscrito e ativa o sininho das notificações para sempre que eu postar vídeo você ficar sabendo. Então vamos lá. Vou aqui para perto do meu foguete. Eu quero saber quem aí queria ter a casa foguete. Acho que quase todo mundo gostaria de ter a casa foguete. Mas bem, ela está de promoção. É isso aí, o pacote espacial está em promoção. Vamos ver essa oferta aqui de 40% de desconto, ou seja, ela está quase na metade do preço. E as armaduras também estão em promoção, olha só. Que legal, gente. Eu tava esperando essa promoção porque eu ainda não tenho a casa foguete. É, eu ainda não tenho a casa foguete. Mas vamos aqui olhar no app e vamos ver aqui a casa foguete. Ela tem 3 pisos, 13 cômodos. E o espaço de 350 móveis. Ela é muito grande. Vamos olhar ela aqui. Como são os cômodos dela aqui. É o primeiro andar. Tem a piscina e tem vários cômodos. O segundo andar tem esses janelões aqui. E o terceiro andar tem essas lanterninhas e tem também a cúpula. Vamos fazer a visita guiada? Olha só, essa é uma das maiores casas do PKXD. É que dá para fazer muita coisa. Dá para fazer laboratório, dá para fazer salão de beleza, dá para fazer pizzaria. Nossa, dá para fazer muita coisa dentro dessa casa. Ela é muito espaçosa. Vou mandar aqui por ela. Eu adoro esse papel de parede e esse piso também é maravilhoso. Vamos para a parte de cima que também tem mais quarto. Eu gosto dos janelões que tem em alguns quartos. Gosto muito das salas aqui de cima. São muito legais. Nossa, fico imaginando o que que eu vou colocar em todas essas salas. Olha, tem salas que dá para ser estúdio. Ou até um laboratório enorme assim. Outras que dá para ser um quarto ou uma cozinha. São infinitas possibilidades dentro dessa casa, porque ela é muito, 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 muito espaçosa. Eu acho que ela é a casa que você pode colocar mais móveis dentro do PKXD. O terceiro andar, olha só essas lanterninhas aqui embaixo. Esses pisca-piscas. E dá pra gente fazer um parkour pra chegar em cima dessa cúpula e ficar brincando lá em cima, dançando. Enfim, é muito legal essa casa. Essa casa é muito incrível e enorme. Nossa, encher ela deve ficar muito legal. E a piscina, não pode faltar a grande piscina. A parte que todo mundo gosta de ver quando entra. A grande piscina da casa foguete. Então eu vou nadar aqui um pouquinho para aproveitar essa visita. Tô brincando, né, gente? Então, acho que com essa promoção eu finalmente vou ter minha casa foguete e eu vou querer que vocês me ajudem a decorar ela. É isso mesmo. Eu vou comprar a casa foguete e vocês vão me ajudar em live a decorar toda a casa foguete. A gente vai escolher as salas, a gente vai escolher os móveis, os temas, e vai ser muito legal. Então, eu espero vocês em breve, quando eu estiver com a casa foguete, pra gente fazer esse foguete juntos. Beleza? E esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado dessa promoção. E eu aguardo vocês na montagem do nosso foguete. Fui!